policiais da Delegacia de Polícia Civil de Ferros cumpriram o mandado de prisão preventiva expedido em desfavor de um homem de 52 anos pelo crime de estupro de vulnerável contra uma criança de 11 anos. Aí, ó. É. Segundo a polícia, a mãe também foi presa, pois recebia dinheiro para encobrir a ação criminosa contra a filha. Aí é difícil. Quem traz informações sobre esse caso é a Gisele Ferreira. Ah, Gisele, fala aí o que você vai falar. Pois é, Nico, essa informação foi divulgada pelo Departamento da Polícia Civil, com sede aqui em Ipatinga, que investigou este caso. Que situação, que história mais triste é essa? O homem de 52 anos e essa menina de 11 anos de idade eram tidos ali na cidade de Ferro, de acordo com as investigações, como namorados. Isso porque a proximidade entre os dois, trocas de carinho, inclusive, que foi confirmado nas mensagens de celulares, né, de conversas de aplicativo no celular, confirmou essa situação de que eles tinham esse envolvimento, esse carinho ali em público, inclusive. Então, eles eram tidos como namorados. Mas a situação, ela se torna um pouco mais complicada quando, se a gente se pergunta, né, onde estava a mãe dessa criança, pois ela estaria, de acordo com as investigações, encobertando essa situação, né, este crime praticado por este homem de 52 anos de idade em troca de dinheiro, de comida e de bebida. E a polícia fez as investigações e conseguiu prender este homem de 52 anos por estupro de vulnerável e a mãe pelo crime de estupro de vulnerável por omissão pelo caso, já que cabia a ela a proteção, né, em relação à filha de apenas 11 anos de idade. É um caso que choca, né? A gente não consegue imaginar como uma mãe poderia fazer cobrir uma situação dessa, sabendo de mensagens, de trocas de mensagens, e ainda mais pedir coisas em troca para encobrir um crime como esse, Nico. Não tem o que falar, Gisele. É escutar o relato que você traz. Você está apenas reportando, né, o que consta num boletim de ocorrência, no REDS, que é um documento oficial. E ali no documento oficial, normalmente, não se coloca mentiras, nem invenções, né, nem ilações. Ali se coloca coisas que aconteceram a partir da narrativa da vítima, que é uma criança de 11 anos, a partir do que se ouviu dessa pessoa que é acusada desse abuso, desse estupro, né? E também da mãe, que é quem deveria guardar, cuidar, zelar, proteger, quem carregou durante 9 meses, né? A regra geral são 9 meses de gestação, cuidou, trocou fralda, encaminhou para primeiro dia de aula, encaminhou para a igreja, seja qual for o credo, né? A confissão, que faz a interação, toma a benção da mamãe, do papai, da vovó, cumprimenta o fulano, não conversa com estranhos, é o que a gente espera. Respeito, professor, aqui assiste o Balanço Geral, pra você aprender como é que é o mundo, é o que a gente espera. Mas aí, nesse caso, aí vem um trem fora da curva, né? Trem a gente fala porque estamos em Minas Gerais, né? Aí, para não falar outra coisa, né? A mãe acusada de ter recebido, acusada, viu, Gisele? Eu uso essa expressão porque ela está sendo investigada aí, né? Aí depois ela vai ser acusada disso ou não, né? E vai ver se vai ficar comprovado. Eu não tenho como comprovar nada. Em cima da sua fala, eu já fico aqui bastante irritado. É assim, é lamentável. É lamentável a violência contra a mulher e, sobretudo, a violência sexual, que muito além de sexual, é psicológica, né? Ela é catastrófica. Obrigado, viu, Gisele? Desculpa, querida, meu desabafo. Eu não sei o que acontece. Sempre vem você trazendo esse tipo de caso. E eu sei a dor que você sente ao transmitir isso, porque depois você me chama no WhatsApp e fala: Nico, eu fiquei arrasado com aquela história. Vamos firme, Gisele. É esse mundo que tem aí. É o que está tendo para hoje. Até a justiça se manifestar e começar a punir os culpados, né? Ah, mas você gosta de punição? Eu não gosto de nada. Eu gosto de apresentar o Balanço Geral e só lamentar isso aqui. Obrigado, Gisele, por sua informação.